Clashers, beleza? Bruno Clash na área, mais um vídeo pra vocês. E hoje, Clash of Clans. Um esclarecimento aí, o Bruno parou de jogar. O que aconteceu? O Bruno não gosta mais de Clash of Clans. Você não vai mais trazer Clash of Clans pro canal. Tudo um pouquinho aí, bem resumido aí, o que eu acho de Clash of Clans. Se eu jogo Clash of Clans, por que eu parei de jogar. Se eu parei de jogar, o que eu vou fazer? O futuro do Clash. Tudo agora aqui no canal Bruno Clash. Bom, é o seguinte, galera, o que acontece? Eu parei de jogar Clash of Clans? Sim, por um tempo aí eu fiquei sem jogar nada de Clash of Clans. Eu achei aí, como muitos jogadores, como muitos youtubers, eu achei muito parado o jogo, acabei deixando um pouco de jogar, assumo realmente, parei de jogar, e aí por conta disso, acabei não trazendo mais pro canal o Clash of Clans. Bruno é mercenário, agora só quer visualização, só quer Clash Royale porque dá visualização. Não é verdade, galera. Eu não jogo Clash of Clans há um tempo. Como eu ia trazer pro canal um jogo que eu não jogo, que eu não estava curtindo jogar? Ia ser um vídeo mentiroso, ia ser um vídeo falso. Eu ia trazer pra vocês um vídeo fazendo coisas ou criando coisas de Clash of Clans, sendo que eu não estava curtindo trazer isso pra vocês. Então eu percebi que não era legal eu trazer algo só por trazer, só pra fazer, só pra deixar a galera que curte Clash of Clans, como eu também curto, mais feliz. Então eu optei por trazer o que eu tava conseguindo trazer no momento, e era realmente o Clash Royale, que é o que eu jogo atualmente muito, galera. Mas eu tenho muito, muito, muito desejo de voltar a trazer Clash of Clans aqui pro canal. E com esta nova atualização de Clash of Clans que está vindo, eu tô realmente, de verdade, de coração aberto, com vontade de trazer Clash of Clans, jogar, na verdade, jogar Clash of Clans. E aí, jogando Clash of Clans diariamente, jogando, fazendo algo no Clash of Clans, eu tenho como trazer pra vocês aqui no canal o que eu estiver fazendo, porque vai ser de coração, vai ser verdadeiro. E aí eu quero entrar com vocês aqui na minha conta agora, pra vocês verem a minha conta no Clash of Clans. Eu vou entrar agora, galera, aqui, vou clicar aqui, estou entrando agora no Clash of Clans. Vocês vão entrar comigo e ver minha vila, que tá um tempo parada, sim, eu admito. Essa é a minha vila CV11, totalmente destruída. Tudo vazio aqui, muita coisa pra coletar, árvores de Natal, árvores, ali, arbustos, troncos, tem tudo, até, ó, lapidezinhas de gemas, ó, tem tudo aqui, tem até umas tropas prontas, porque meu pai tava jogando na minha conta em alguns momentos pra ajudar o clã que eu estou, ó, até coletar dinheiro aqui também dá, ó. Vou até coletar já aqui também, vou recolher aqui as lapidezinhas, vou coletar aqui o ouro, o elixir, pra poder aí recuperar e deixar encher novamente, porque eu quero voltar sim a jogar Clash of Clans. E se Deus quiser, tudo vai dar certo, que eu acho que essa atualização vai ser realmente muito top. Vocês estão vendo, tem muita coisa pra fazer. Vou até recolher a caixa de gemas aqui pra poder ver se já em algum momento nasce outra, né? Vocês estão vendo aí, tem muita coisa por fazer. Eu tô aqui no meu clã, clã do meu irmão, Felipoy Filmes, pra poder vocês verem aí que eu estou aqui, estou com 3.045 troféus. Quando eu parei de jogar, eu estava com 3.400. E aí eu acabei caindo, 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 e cheguei a esse ponto agora. Mas eu quero realmente voltar a jogar. E aí eu quero que vocês comentem aí se vocês também estão esperando uma atualização muito top, uma atualização que faça você criar, ter vontade de jogar Clash of Clans como eu tenho, se vai vir realmente o barquinho que a gente está esperando. O Nery fez um vídeo muito legal, cara, muito bom mesmo. Eu vou deixar aqui na descrição pra vocês verem. E foi o vídeo do Nery que me deixou com vontade de trazer esse vídeo pra vocês também. E essa atualização que está muito próxima realmente promete muito. E com isso, desculpa galera, minha voz é que eu tô meio com gripe. Então tá meio estranho mesmo minha voz. Então eu sou mais um dos que tem esperança que o Clash of Clans volte muito, e volte com força total. Eu falei há um tempo atrás, alguns dias atrás, com o Rafael, um brother meu, no Facebook. Ele falou, por que você não traz mais Clash? Eu contei pra ele, cara, eu não conseguia trazer forçado, só por trazer. Eu quero trazer quando eu tiver vontade, quando eu estiver jogando realmente, não sem jogar, só gravar pra poder postar aqui, só pra ter conteúdo de Clash. O meu canal é de Clash of Clans e Clash Royale.
Clash of Clans é a base do canal, começou lá atrás, em 2014. Eu não vou esquecer jamais, mas eu quero que o Clash of Clans me proporcione algo que me traga aquela vontade, aquele frio na barriga de jogar, de querer entrar toda hora e poder fazer coisas junto com vocês. E isso, gravando, tenho que ter essa vontade, senão eu não traria nunca aqui no canal algo que eu não quero. Como eu já recusei várias coisas de trazer coisas aqui pro canal que eu achei que não eram legal. Então eu tô aqui, ó, e espero aí de coração que o negócio volte com tudo ali. O Clash of Clans volte com tudo. Tem bastante coisa, até a guerra que terminou aqui, ó. O pessoal tá fazendo guerra, só que eles não me colocavam porque eu não tava jogando. E aí, o máximo que eles faziam é entrar, meu pai entrava na minha conta pra doar pra conta dele na guerra, né? Então, tem muita coisa pra fazer nessa minha vila ainda, ela não tá full, tem muita, mas muita coisa. Meus heróis ainda são noobs, mas normal. Eu sei que tá rolando várias coisas, novidades aí, eventos, mas sinceramente, realmente, eu não tava com aquele tesão de jogar. E eu quero sim que volte o Clash of Clans com tudo e a gente possa aí trazer novamente vídeos de Clash of Clans. É a minha vontade. Então, espero de coração que isso se torne realidade com essa atualização que, se graças a Deus, vai dar tudo certo, vai ser uma atualização top. Eu vou conseguir jogar novamente, eu vou trazer pra vocês e quero trazer conteúdo de Clash of Clans pra vocês. Então, eu conto de coração com o apoio de vocês. Comenta aqui embaixo se você joga Clash of Clans ainda, se você jogava mas parou e tá com vontade de jogar, se você acha que vai vir uma atualização muito top. Eles falam que é a melhor atualização que já existiu, até mesmo melhor do que a Guerra de Clãs, vai mudar todo o Clash of Clans. Eu tô com muita vontade e muito desejo que isso dê certo realmente. De coração, de peito aberto, eu vim aqui trazer pra vocês, porque eu acho que eu preciso falar a verdade. E o vídeo do Nery me trouxe isso, me deu aquele estalinho que faltava pra poder trazer o vídeo pra vocês, falando tudo o que aconteceu, se eu parei de jogar, o porquê eu parei de jogar, porquê que eu não trazia mais, se eu era mercenário ou não. Não, galera, eu quero trazer, e se tudo der certo, eu vou trazer aqui, porque eu vou estar jogando. Independente de views, mesmo que não dê muitas views, eu quero trazer se eu jogar e o negócio for muito legal, porque aí eu vou trazer e quem gostar vai assistir. Não importa, eu posso trazer sim um vídeo de Clash of Clans, de Clash Royale todos os dias. Dá pra trazer dois vídeos, três vídeos, quantos vocês acharem que vale a pena eu trazer, beleza? Eu queria dar esse recado pra vocês e vou acompanhar aqui essas novidades. Se aparecer alguma novidade, eu vou trazer sim aqui no canal, porque eu também tô nessa ideia de que algo muito grande vai vir. E se Deus quiser, a gente vai voltar a jogar Clash of Clans, que é o nosso jogo do coração, beleza? Então é isso, e não se preocupem, Clash Royale já entrou pra nossa vida, pro nosso canal, pro meu coração, e com certeza não vai mudar nada em Clash Royale. De repente a gente volta a ter dois jogos no canal, dois vídeos por dia, um vídeo de cada. Só depende do jogo, da Supercell fazer uma atualização muito top, de eu voltar a jogar Clash of Clans nessa minha vila noob aqui, pra poder trazer pra vocês aí o melhor resultado, um vídeo jogando de coração, com vontade, achando da hora, curtindo e trazendo pra vocês com muito humor aqui no canal. Beleza? Queria falar isso daí pra vocês e acho que se você apoia Clash of Clans, se você curte, cara, espere com gana, com carinho, não finja que não tá acontecendo nada. Tá vindo sim a maior atualização do Clash of Clans. Espero que seja realmente muito foda pra você poder jogar comigo. Se Deus quiser, nós vamos curtir. Então é isso, galera, espero que vocês curtam. Deixe o seu like aqui embaixo pra apoiar esse vídeo, pra apoiar o vídeo que o Nery também fez. Vai lá no canal dele, comenta lá, hashtag BrunoClash, pra você mostrar que você tá apoiando essa novidade do Clash of Clans e que você também tá esperando por dias melhores no Clash of Clans, assim como eu. Tamo junto, galera, então um abraço, espero que vocês todos curtam esse vídeo, é de coração, é feito pra vocês, e o Clash of Clans, sim, se Deus quiser, vai voltar com força total. É nóis, um abraço, fui! E hoje nós que tá pra revida, cicatrizando as feridas. Agora é pista, presença na lista, capa de revista, entrevista, conquista e atiça as medidas.